E aí, jovens, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez, galera, voltando com a nossa série, a nossa famosa série. Não é famosa, mas com a nossa série de Donkey Kong Country 2 de Super Nintendo. Caralho, cuzão, é assim que nós vai, moleque. Ué, a gente já não fez essa fase? A gente até chegou a enfrentar o boss no infector. Cara, eu lembro de a gente ter passado essa fase. Eu não lembro de a gente estar aqui. Será que eu gravei errado? Será que... Porra. Ah, mas foda-se também, né? Que a gente... Aqui, mano, nós somos rápidos. A gente faz em 2P, em 2, 3... Mano, em 3P no máximo. Aqui se pergunta o que é P. De onde eu vim, significa P é a letra que vem depois do... O. Eu acho que é isso. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L, N, O, P. É isso exatamente, ouviu? Acertei. De onde eu vim é isso aí mesmo, é só isso. Não tem mais nenhuma explicação... Sempre que, na verdade, nem porque eu disse, né? Sempre que eu comentei sobre isso. Porque não tem nada a ver um bagulho com a outra, eu tô aqui totalmente aleatório aqui nessa stream. Peraí, isso não é stream? Que é isso então? Produção, tem alguma coisa errada aqui. Mas produção! Pessoal, é mentira, tá? Eu não tenho. Porra, vocês caem muito fácil nas coisas que eu falo, hein? É claro que eu não tenho uma produção, é claro que isso, tudo que eu faço tudo sozinho, eu passo raiva, eu choro às vezes à noite. Na verdade, é literalmente todas as noites mesmo eu choro porque as coisas aqui não funcionam, não dão certo, né? Eu acho que se eu tivesse uma produção até funcionaria melhor, mas eu ia ter que pagar a gente, pô, não tenho dinheiro pra pagar uma produção. Eu queria ter dinheiro pra pagar uma produção. Aí eu teria uma produção pra pagar. Ah, foda-se, não importa. Que ótimo. Mas rápido, foi rápido. É isso, moleque, é isso. Time que tá ganhando não se perde. Mas lembra de ter enfrentado o boss, cara. Tenho certeza que eu enfrentei o boss. Não, calma, eu lembro que eu enfrentei o boss. E além de enfrentar o boss. Não, calma, eu vou ter que. Não, calma aí. Tem um. Não, pega aí, cadê meu celular? Não, tenho certeza que além de enfrentar o boss, eu ainda peguei a aranha, zoei pra caralho, mano. Porra. Zoei pra zoeira aqui. Não foi pouca zoeira que eu zoei. Calma aí, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos entrar no meu próprio canal. É, aqui, Elite Games. Acho que o último vídeo, aliás, foi de... O vídeo mesmo foi... 2 minutos. Zoeira. Não, cara, eu terminei aqui, sério? Nossa, eu fiz só isso. Nossa, eu fui um pouco, mas aqui acabou o Inception. Quer dizer nada? Oi, eu amo vocês. Foi isso que eu disse. Eu amo vocês. Se não fosse isso, se não fosse vocês, eu não seria nada, não é mesmo? Não é? Eu sorria pra câmera. Não tem câmera. Porra, produção, vocês estão me trollando. Tá, parei com essa. Desculpa, parei de verdade. Agora eu parei de verdade mesmo. Vai ficar putaço, ó. Full putaço. Full putaço. Uou! Uou! Ah, não fez isso! Caralho, mano! Que mundo que eu tô então que eu tinha conseguido fazer o bagulho? Não precisava disso, né? Coração, não tá a fim de pegar aquele. Aí, porra! Tomou no pé, rabo, né? Pé. Eita porra, não morreu? Nossa, eu ainda mosquei, fiquei olhando assim pro lado, me esperando não acabar. Quase que eu morro, cara. Quase que eu morro. Agora sim morreu, né, porra? Agora chegou, mano. Mais uma suíra aqui. Mais uma suíra. Vamos, acho que nem os bares. Eu adoro essa música, cara. É um sentido de libertar a alma, tá ligado? Eu deveria estar fazendo esse jogo 102%, mas eu não tô, cara. Eu não tenho mais essa liberdade socioeconômica pra fazer essas paradas aí. Eu não tenho mais. Cara, eu não sei o que eu tô dizendo. Eu não sei.
Acabei de fazer uma live de Bully. Sim, isso aqui está sendo gravado após a live de Bully. Quando vai ser lançado? Eu não faço a mínima ideia, amiguinhos. Mas a questão é, cara, assim, vocês estão vendo isso no futuro? Ou melhor, se vocês, calma, se você é um fã, um admirador, ou alguém que só curte meu trabalho, que no caso eu é um admirador, né, então eu sou um pouco... E você tá vendo isso no futuro, e deu certo, né, tô aí com mais de 1 bilhão de inscritos já, passei o PewDiePie, Portas Fundo, Whindersson Pai dos Fundos, Neto. Ué, faltou uma. Ah, ele faltou a primeira ainda. E eu tô aí conquistando todo mundo. Quero dizer uma coisa pra vocês. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos, né, porra, mano. Porque, assim, o eu do passado, né, o objetivo dele era agradar a maior parte do público. O público dele, né, o público fiel, que gosta realmente dele, né, mas... E assim, e se aconteceu comigo igual aconteceu com o Polado, que ele mudou o conteúdo, deixou de ser ele, né? Aí todo mundo, você era melhor quando não tinha mostrado o rosto. Aí eu mostrei o rosto, né? Isso todo mundo já sabe que eu já mostrei o rosto. Mas a questão é, se chegar assim, né? E eu deixar de ser eu, começar a ser desumilde, igual dizem que o Polado, eu não vou apontar o dedo pro Polado e falar aqui não, cara. A questão é, ele foi atrás de um melhor conteúdo, né? Um conteúdo que agregasse melhor a maior parte do público. Que agregasse a ele. Mas se eu também fiz isso e acabei me tornando pau no cu, quero que vocês me perdoem, tá? Eu não fiz por mal. Eu não quis ser essa pessoa aí que eu fui. Que eu sou, na verdade, né? Não que eu fui. Mas espero que eu tenha melhorado. Eu melhorei como pessoa, caralho. Eu sou foda pra caralho, mano. Foda-se vocês, eu sou rico. Não, é brincadeira. Porque agora vocês do passado, ou vocês do presente que nunca assistiram isso, né? Aí vocês vão ficar tipo meio pé atrás comigo, né? Vão achar que eu sou meio cuzão. Aí eu tenho sérios problemas a respeito disso. Caralho, eu acho que vou ter que regravar isso do zero. Puta merda, não queria ter que fazer isso. Ah, mas foda-se. O que importa é que Donkey Kong foda, seja hoje, seja ontem, seja amanhã, seja pra você. Vivo! Ah, mano, aqui voltar já é um bomba patch 100% atualizado. Eu buguei! Um bomba patch, foda-se também. Um bomba patch 100% atualizado, que é ruim de aturar, tipo, porque virou moda e todo mundo quer jogar, tá ligado? Mano, o jogo. Eu tô pensando em pedir uma comida japonesa hoje, velho. Na moral. Eu tô pensando em pedir aquela... Cara, uma pergunta pra vocês agora, falando de uma forma mais objetiva. Tem muita gente que, claro, é gosto pra tudo, né? Então é difícil falar, você gosta disso e é lei. Isso é quase impossível de acontecer, né? Acho que eu joguei... Ah, agora eu lembrei, eu joguei numa live de Dokkan. Mas enfim, voltando pro assunto. Tem muitas pessoas que não gostam de comida japonesa, mas pessoas que gostam. Por exemplo, eu gosto pra caralho de um sushi, né? Foi pra porra um sushi, um sashimi e tal, né? Só que, assim, dependendo, eu não curto muito o salmão cru. Nossa, aquele peixe... Não, o salmão cru até que é, assim, com um pouquinho de shoyu, dá grau. Aí se você não gostou, tipo, do bagulho, do cru, que às vezes, tipo, por algum motivo eu enjoo de comer só o cru, né? E eu penso, porra, vou comer um... Pedi um diferente. Aí tem uma vez que eu pedi peixe prego, mano. Pedi de peixe prego, aí no lugar veio limãozinho, porque recomendaram pra colocar um limãozinho no peixe prego e tal. Eu coloquei. Mano, peixe prego cru é muito ruim, velho. Eu devia ter guardado. Eu nem lembro que eu fiz aquilo lá, só dei pra minha namorada comer e tal. Mas... Eu deveria ter deixado e ter fritado, cozinhado, alguma coisa pra ver como que ficaria dos outros jeitos, tá ligado? Mas cru não desceu, tipo, eu fiquei até um pouco chateado, porque realmente não desceu. Poderia ter sido muito melhor. Vivo, você sempre... Por que eu tô falando isso, fazendo propaganda pra Vivo sem perceber, caralho, só por causa de boba pet? Ei, cuzão!
Comigo não tem vez não, tiozão. Comigo não tem vez. Comigo não tem vez. Eu sou os velhos, sou desarranjado. Ah, é difícil eu morrer. Eu... Cara, eu não lembro. Me digam aí. No primeiro episódio eu morri? Eu cheguei a morrer? Eu não lembro de ter morrido no primeiro episódio. Nossa, a música é muito linda, velho. Puta que me pariu. Agora eu estou falando, tipo assim, tomando mais, voltando para um assunto um pouco mais sério novamente. Todas as músicas de DK são lindas, velho. São. Isso aí é coisa de. Sinceramente, é coisa de outro mundo, tá ligado? É linda demais. Filha da puta. Eu, assim, se eu pudesse, mano, eu aprenderia a tocar todas. Todas, sem exceção. O DK é muito foda, o DK é muito pica, velho. Me chama mais pica, caralho. Nossa, muito musiquinha de DK3, mano. Muito musiquinha de DK3. Então, bora pro jogo. Fase da água, bendita fase da água. Vai ter que dar umas pisadas no pé essa foca aí que eu nem lembro o nome. Também não lembro o nome de muitos, é, essa é a verdade, não lembro o nome. De muitos animaizinhos do famoso Donkey Kong. Isso me pegou um negócio. Eita porra! Susto! Eu pensei que não ia dar tempo, tá ligado? Tipo, porra, fudeu pra mim, acabou. Morte certa, daí valeu enquanto... Não sei porque eu peguei aquilo. Valeu aí minha vida enquanto durou, foi boa. Tenho que admitir que foi boa, mas acabou, né? É, geralmente quando eu saio da água é quando... Ah. Ela já ia ficar zoeira já. Cusão, ah, vai aqui mesmo. Ih, não acredito que eu passei. Porra, eu vou passar aqui na zoeira. Vou morrer, mas eu passo rápido. Eu sou foda. Eu sou foda, mano. Pode dizer que eu sou foda porque eu sou foda. Tu sabia? Eu sabia! Suspeito! Suspeito! Porra, não deu certo. Na minha mente era um bagulho tão maravilhoso. Eu já tô quase no boss já, mano. Esse mundo aqui é bem curto. Se pá mais curto que o outro. Se eu não estou enganado, eu posso estar enganado. Porque quando eu me engano, eu não estou certo, não é mesmo, pessoal? Não é mesmo, galerinha do YouTube? Vamos dar um fora aqui, cuzão. Ah, meu orelho tá coçando, eu tô com fone. Não acredito que eu errei. Ah, que chicletinho fofo, é a rosinha. Não posso errar. Se errar, fudeu. Puta, fudeu. Foi o que eu disse. Se eu errar, fudeu. Fudeu mesmo. Eu errei. Pera, puta. Vamos lá. Rino. O rinoceronte. Linguar, peixe, espada. Pessoal, assim, quem estiver jogando isso aqui, nunca aperte o... Acho que é B o botão. Que é pra você dar um dash quando você estiver correndo aqui, tá? Então você sai correndo do balão. Você fode suas pregas. Meu Deus, as músicas são maravilhosas, cara. Puta que pariu, velho. As músicas são lindas. Um Dave que fez essa música aqui é um cara foda, cuzão. Emília é o mais pica, cara. Tum, tum.
Aí sim, cuzão. Eita, cuzão. Aqui é só ir reto, cuzão. Aí se der errado, daí fudeu mesmo. Essa é a verdade. Se der errado é porque fudeu de vez. Fudeu o cu do balão. Não vou usar neles, porque eu sinto que vai ter uma parte mais importante ainda pra eu usar. Eu tô sentindo isso. Pressentimento. O famoso pressentimento. O famoso sexto sentido. O famoso eu vejo gente morta. Que frequência, todo momento. E o famoso. Aí. Ah, fudeu, não usei. Acabou que não serviu pra nada meu, não. Foi uma ilusão minha. Vai que dá, vai que dá. Ilusão, diz que ia dar, porra. 37 anos, caralho, de casado. Com quem? Não sei. Queria. Sério? Não. Não me peço em casamento nunca, tá? Eu nunca vou aceitar, não façam isso. Um erro que vocês vão cometer, vocês vão ficar chateados depois. Mas ninguém me pede casamento. É verdade, eu tô tentando me iludir, tá? Vocês podem deixar. Tô tentando eu mesmo ser um cara mais feliz. Comigo mesmo. Auto-amor é a melhor coisa que existe, não é mesmo? Eu não sei. Não tenho. Olha só! Mas é isso, guys. O próximo boss, próxima fase, o próximo boss vai ficar para o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que eu tô meio disperso, sei que eu tô meio estranho, mas espero sinceramente que vocês tenham gostado. Além de vocês estarem falando merda, vocês vão conhecer o jogo pra quem não conhece, né? Pra quem nunca viu. Quem jogou pouco, ou pra quem quer lembrar a infância. Mas é isso, por favor, deixem um like. Se gostarem, claro, avaliem o vídeo, né? Se vocês gostarem, deixem o like. Se vocês não gostaram, deixem o dislike, mas digam por quê. E é isso. Um grande abraço pra todos vocês. Compartilhem com os amigos, ou melhor, com um amigo só já tá bom. Com um amigo que você sabe que gosta de Donkey Kong, gosta dos games. E é isso, um grande abraço pra todo mundo e tchau.